independente de quem seja o próximo presidente do Brasil, o que é importante é ele tomar algumas medidas que sejam saudáveis, principalmente para a economia. Quando a gente pensa em mercado financeiro, óbvio que se tratando de país, a gente tem que pensar também em saúde, educação, segurança pública, que hoje é um ponto forte dos grandes questionamentos, mas enfim, para o lado do mercado financeiro ele tem que pensar na economia. Pensando na economia, vão voltar principalmente os debates de reformas tributárias, reformas previdenciárias, reformas trabalhistas, que no governo Temer começou com um processo, mas não teve continuidade por divergência dos poderes. Em novembro agora, 10 de novembro, será realizado um evento voltado justamente para o mercado financeiro, um evento onde a Escola de Investidores ela trouxe dois grandes economistas, ela está trazendo dois grandes economistas para debater justamente isso. Porque o mercado ele toma uma animosidade quando há um despontamento de um determinado candidato, ou ele fica mais receoso, mais cauteloso quando há o despontamento de um outro candidato. Nós trouxemos aqui dois grandes economistas de mercado financeiro justamente para debater isso. Num primeiro momento, há uma animosidade, mas o que a economia precisa para que haja a continuidade da evolução? Quais são os grandes tópicos que precisam ser discutidos e como esses novos participantes desse processo eleitoral vão tocar esse projeto? Como vai ser esse duelo entre o poder executivo e o legislativo? Como vai ser essa dinâmica e como isso deve interferir diretamente no mercado financeiro para que você tenha sucesso em montar uma carteira de investimentos? O evento será realizado no dia 10 de novembro, das 8h30 da manhã até meio-dia, justamente para que possamos discutir todos esses tópicos. Será um café da manhã no restaurante Capitães, ali no Vasco da Gama, no Clube Vasco da Gama. Todos estão convidados e podem, inclusive, fazer sua inscrição pelo meusinvestimentos2019.com.